Olá, meu povo, tudo bem com vocês? Espero que sim. Por aqui tudo bem, graças a Deus. Hoje trazendo aqui mais uma maravilha de um pão recheado que vocês vão adorar. Hoje eu fiz essa massa de pão e dividi ela em dois recheios. Como meu editor não está aceitando, né, passar aqui de 18 minutos o vídeo, então vou ter que dividir essa receita em duas partes, tá? Então vou começar com a primeira parte, com o pão recheio sabor de pizza, que fica essa maravilha que vocês estão vendo agora na tela de vocês, bem recheado, a massa bem fofinha, o cheiro maravilhoso. Quando esse pão sai aqui do forno, gente, vocês não fazem ideia do perfume que fica nessa cozinha. Chega a dar água na boca de tão gostoso que fica. A massa perfeita, macia, bem fofinha. E eu vou ensinar para vocês hoje nos mínimos detalhes, tá? Quem não aprender a fazer pão com essa receita, esquece. Não aprende mais. Essa é a receita, gente. Mas é a receita que vai te ensinar a fazer um pão bem fofinho. Porém, hoje eu vou estar dando essa dica de fazer ele recheado. Pro lanchinho da tarde, pro lanche do café, para o lanchinho da escola das crianças. Fica maravilhoso. Então, fica comigo aqui até o final do vídeo. Não perca nenhuma parte desse vídeo. Para vocês poderem conseguir reproduzir essa receita aí na casa de vocês. E vocês não se arrepender da receita, tá? Então, se vocês gostam aí de receitinha de pão recheado, pão caseiro, deixa o seu like, tá? Isso vai contribuir muito comigo. Quem não é inscrito, só se inscrever no sininho. E quem já é inscrito, muito obrigado. E vamos à receita então, de pessoal, hoje. Então, pessoal, agora eu vou começar aqui, começar fazendo uma esponjinha, tá? Eu já coloquei aqui na minha vasilha 2 ovos inteiros. Vou estar utilizando 10 gramas de fermento, tá? Eu não sou patrocinada, mas eu prefiro esse daqui, ó, dessa marca, né? 10 gramas de fermento biológico, seco, instantâneo. Aí eu vou colocar também aqui, ó, meia xícara de óleo. Aqui eu tenho 3 colheres de sopa bem cheia de açúcar. Vou estar utilizando, ó, a medida dessa xícara, essa medida aqui de xícara, ó, que é uma xícara 240 ml, uma xícara de trigo. Vou misturar aqui. Então, primeiro eu vou começar fazendo a esponjinha, tá? Aí nós vamos deixar crescer aqui, descansar por meia hora mais ou menos, tá? Também eu já venho aqui, ó, com 400 ml de leite morno. Não pode ser muito quente, não, tem que ser morno. Eu gosto de pôr aos poucos e ir mexendo. Aqui é só mexer bem aqui, ó, agregar todos esses ingredientes. O sal, eu não entro com o sal agora, tá? Eu prefiro deixar o fermento entrar em ação pra, por último, colocar o sal. Dá uma pitadinha de sal, então uma colherinha de chá de sal. Mas no final, na outra etapa, nessa etapa aqui não. Vou colocar agora o restante do leite. Muito simples essa esponjinha. Agora, você pode estar tampando aqui com um plástico filme, né? Ou colocando dentro de um plástico, desses plásticos de... que a gente usa na cozinha para colocar pernil, colocar carne, aqueles plásticos grandes. Como eu não tenho nenhum dos dois aqui agora, eu vou apenas tampar com a tampa dessa capoeira, dessa vasilha aqui. Agora eu tampo, é simples assim. Aqui é o fermento que não dissolveu direito, ó. Mas assim que ele vai fermentando, ele vai desmanchando. E a questão do ovo também, né, não é igual bolo. Ele não vai ficar cheirando a ovo, porque depois nós vamos salvar por 15 minutos, né? Então, como eu falei pra vocês, não tem o plástico e nem o papel, o plástico filme e nem o plástico, o saco plástico. Então, eu tampo. Agora, eu vou colocar uma toalha de mesa por cima e vou levar na mesa que eu tenho ali fora, que bate sol. E agora, gente, hoje tá um calor que eu acredito que esse pão vai crescer rapidinho, tá?
tá? Então, vou levar lá e depois eu volto com vocês mostrando já a espuminha pronta. Então, eu vou deixar 30 minutos, eu vou marcar até o horário aqui para não perder. Vou deixar 30 minutos aqui tampado e coberto com a toalha de mesa, ali fora no sol. Prontinho, pessoal, ó. Olha a espuminha como cresceu, ó. Isso aqui tá uma maravilha, ó. Perfeito. Agora aqui, a gente já vai trazer aqui o trigo. Eu falei pra vocês que são 6 xícaras dessa, ó, de 240 ml. Só que pode ser que a gente use todo e pode ser que a gente não use todo. Então, eu vou colocar aqui uma parte do trigo, tá? E vou colocar agora uma colherzinha, assim, de sobremesa de sal. Agora a gente mistura aqui e vai acrescentando o trigo. Essa massa, ela pode acrescentar, pode ser que eu use mais do que 6 xícaras e pode ser que use menos, tá? Ela é uma massa que ela não vai ficar dura, é uma massa que a gente vai ficar assim, meio pegajosa. Vou acrescentar aqui o restante. Eu acredito que a gente vai usar até mais que 6 xícaras. Aqui eu misturo assim com o fouet, com a colher, depois a gente aqui vai ter que sovar essa massa, né? Sovar a mão mesmo. Já vou até aqui meter a mão. Já vou aqui colocar a mão já. Vou tirar aqui o fouet. Já vou colocar aqui a mão, que com a mão a gente vai sentindo aqui a textura. Só de colocar aqui a mão, ó, eu já senti que esse trigo não é suficiente, tá? Então, eu vou pegar mais um pouco de trigo aqui, tá vendo? Ele não vai ser suficiente, ó. Vai ficar bem mole a massa. Então, eu acredito que aqui ainda vai mais 2 xícaras de trigo. Vou acrescentar aqui mais 1,5 xícara e depois eu mostro pra vocês a textura. Então, pessoal, acrescentei, ó, mais 1,5 xícara aqui de trigo. E agora a gente vai, ó, amassando até a gente conseguir formar uma bola, tá? E ela não vai ficar assim grudando, mas ela também não vai ficar soltinha. Ela vai ficar meio pegajosinha. Eu gosto da massa assim, quando ela fica meio pegajosa, porque aí dá uma... Fica uma massa mais leve, uma massa mais gostosa, ela incha mais. Ó, vou acrescentar mais 1/2 xícara aqui. Então, pessoal, ó, eu falei 6 xícaras de trigo, mas eu acrescentei aqui mais 1 xícara, tá? Aí vai depender do tamanho dos ovos, do tipo de trigo que você tá usando aí. E ela ficou uma massa assim meio pegajosa. Aí a gente vai sovando aqui até ela formar uma bola, né? Ela formar assim uma bolinha. Então eu vou sovar ela aqui, porque aqui filmar e sovar fica um pouquinho difícil. Então eu vou sovar ela aqui por mais ou menos uns 3 minutos. Tá? E hoje aqui tá muito calor mesmo. Então é muito favorável que o pão cresça e fica bem fofinho. Aí, pessoal, conforme a gente vai sovando, ela vai dando ponto, ó. Ela fica assim, ó, meio... Tá vendo? Ela não gruda mais na mão, então eu utilizei aqui, ó, de princípio 6 xícaras, depois eu fui acrescentando aos poucos, ela fica meio pegajosa, tá vendo? É o que eu falei pra vocês. Ela fica assim, ó, e conforme a gente vai sovando, ela vai soltando da mão, mas tem que ficar assim, ó, meio pegajosa, ó. Se ela ficar totalmente solta, ela vai ficar dura, tá? E a massa, quanto mais a massa dura, mais ela... tende a pesar e não inchar e não ficar fofinha. Eu sempre faço isso, ó. Pra facilitar aqui, ó. Ó, dou uma surra mesmo na massa, ó. Mas surra sem dó, ó. Ela gosta de ser bem sovada. Massa de pão é assim. Quanto mais sovar, melhor fica. É, tá muito calor aqui, então tem que aproveitar essa quentura que tá aqui, gente, pra pôr ela pra descansar. Eu vou sovar aqui mais uns 3 minutos, né? Você pode estar sovando aí de 10 a 15 minutos. Eu já sovei ela aqui por 5 minutos. Chegou nesse ponto. Agora eu vou sovar aqui mais uns 2 a 3 minutos. Vou deixar descansar pra depois a gente voltar recheando essa massa. Prontinho, pessoal, ó. 15 minutos sovando aqui. Cheguei a cansar, tá? Parece que eu tava até na academia de tão suada que deu pra ficar. Mas também hoje tá bem quente.
E eu gosto de fazer pão assim quando tá bem quente, sovei. Sovo dentro da bacia, isso. Eu não ponho em cima da mesa nem da bancada, só ponho na hora que eu vou abrir. Eu sovo aqui dentro da bacia, como eu mostrei pra vocês. Vou sovando, vou amassando, vou levantando, batendo nela. Agora aqui, eu vou colocar só um pouquinho de trigo assim salpicado por cima, tá? E vou deixar ela descansar mais ou menos de 30 a 40 minutinhos, tá? Essa massa aqui não precisa deixar muito tempo, não. É só até ela dobrar um pouquinho de volume, porque a gente vai rechear, tá? Então eu já vou deixar ela ali só uns 30 minutinhos. Ela é diferente do outro pão integral que eu fiz, que a gente deixa ele crescer bem. Ela não, ela dobrou um pouquinho de tamanho aqui, eu já venho esticando a massa e colocando o recheio. Então eu vou tampar de novo, e como eu falei pra vocês, eu gosto de cobrir com a toalha de mesa, que eu dobro ela em várias partes e deixar descansar. E agora são 2h20, tá? Eu gosto de fazer pão no horário de 11h30. Hoje eu comecei tarde, hoje eu comecei 1h30 da tarde, porque eu também tô fazendo pão integral hoje. Comecei 1h30 da tarde. Então, nesse processo, né, de deixar crescer a espuma, volta a massa, eu já amassei o outro pão, já tá lá crescendo. Então, agora eu vou deixar ele descansar por meia hora e depois eu volto, tá? Então, eu marquei ali. Agora é 2h30, a hora que eu tirar aqui, eu vou olhar o horário e vou mostrar pra vocês quanto tempo ele ficou pra dobrar de tamanho. Aí, pessoal, ó, eu gosto de cobrir. Aqui já tá a nossa massa, olha que beleza. Já cresceu até um pouco além do necessário. Aqui eu já tenho a outra massa, ó, que é um pão integral, tá? Deixa eu ficar assim contra a luz, fica melhor. Aqui é um pão integral, eu vou deixar ele tampadinho aqui por enquanto. Cobrir ele aqui, que ele precisa fermentar bem. Agora essa massa aqui, a gente já vai rechear ela. Aqui, pessoal, eu tô com plástico aqui em cima, né? Aqui na minha mesa, eu tô com plástico. Eu vou untar com azeite, tá? Eu abro a massa com azeite, tá? Eu não abro a massa com trigo. Agora eu vou trazer a massa e aqui já tá o nosso recheio, ó. Queijo, presunto, tomate. Queijo, presunto, tomate e orégano. Então, agora eu vou... Olha que massa maravilhosa, levinha, ó. Muito boa essa massa. Gente, vocês têm que ver. Vocês têm que sentir a textura dessa massa como fica boa. Então, ela fica leve, assim, ó, leve pegajosa, ó. Agora, vamos dividir aqui. Eu vou dividir a massa para dois pães. Vamos dividir aqui ao meio. Eu vou abrir uma massa, depois eu vou abrir a outra, ó. Aqui, eu já tô com a assadeira aqui, ó. É, eu untei com óleo e... untei com óleo e trigo. O trigo aqui tá misturado trigo integral, porque eu acabei utilizando ali pra fazer o outro pão, né? Agora aqui, onde eu coloquei o azeite, eu vou dar uma esticada nessa massa, ó. Vou abrir com rolo de... Com rolo aqui de macarrão mesmo, de massa. Então, eu vou abrir aqui. Depois que eu terminar de abrir a massa, eu volto aqui com vocês. Prontinho, pessoal. Eu não abri ela com espessura muito fina, não, ó. Tá vendo? A espessura que ela tá. Porque a gente vai rechear. Senão, ela pode quebrar depois que a gente colocar o recheio, né? Aí, eu começo assim, ó, com presunto. Deixo a bordinha ali. Que a gente vai fechar a massa. Tá vendo? Vou colocando assim. Aí a gente já vem com o queijo aqui por cima, ó. Tô usando queijo mussarela. Sempre deixando a bordinha. Então, vou fazer todo o recheio aqui e já volto com vocês. Aí, pessoal, eu coloquei o queijo, o presunto. Agora eu venho aqui com o tomate, ó. O tomate eu tiro, tá? As sementes. Porque a semente só deixa a água, né? Juntar água. Aí pode ficar abrindo a nossa massa. Aqui eu cortei dois tomates. Tá? Prontinho. Agora eu venho agora aqui, ó, com orégano. Orégano aí a gosto. Mas o que dá o sabor da pizza, a gente acredita que seja o orégano, né? Essa massa aqui sem orégano não vai ser sabor pizza.
como eu tô fazendo um pão recheado de sabor de pizza, né, aí pro lanche, pro café da tarde, da noite, pro lanche das crianças da escola, fica perfeito. Agora, eu vou enrolar a massa. A massa eu vou enrolar assim, ó, daqui pra cá, tá? Eu vou enrolando aqui e volto mostrando pra vocês. Ó, pessoal, vem enrolando assim. Como eu tô gravando, aí a gente vai enrolando assim, ó, o pão e vai dando uma apertadinha, ó, pra não ficar cheio de ar. E assim eu vou fazer com toda a massa, ó. Eu vou enrolar aqui e já volto mostrando pra vocês. Como aqui ele ficou bem comprido, pessoal, ó, eu coloquei assim na assadeira atravessada. Agora eu vou fazer isso aqui, ó. Vou cortar, ó, cortar assim, ó, como se eu estivesse fazendo um zigue-zague, ó. Um pra lá, um pra cá, um pra lá, ó, corta até embaixo, tá? Um pra cá, outro pra lá, outro pra cá, outro pra lá. Prontinho, cortei aqui desse jeito, ó. Prontinho, agora eu vou cobrir aqui, vou deixar crescer, descansar aqui. Ele não descansa tanto igual o outro pão, tá? Ele vai descansar aqui por 20 minutinhos. E eu também já vou ligar o forno ali pra pré-aquecer. Deixar pré-aquecendo ali a 60 graus, depois eu aumento a 160, depois eu aumento pra 180 quando eu for assar. Esse pão, ele não cresce muito, porque ele é um pão recheado. Então, não fica com aquela massa bem grande, igual o outro pão, tá? Então, eu vou colocar ali pra descansar por 20 minutos. Depois, eu mostro o ponto, né? Dobrou um pouquinho de tamanho, já leva pra assar. Agora aqui, pessoal, ó. Tá vendo? Ele deu uma boa descansada. Eu falei que ia deixar 20 minutos, mas eu deixei mais do que 20 minutos. Fui fazer outras coisas, fui lavar a louça. Acabei deixando mais que 20 minutos. Ficou aqui uns 40 minutos. Cresceu bastante, essa massa tá muito boa, tá? Agora a gente vai levar pra assar. Aí eu vou fazer isso aqui, ó. Vou bater aqui uma gema. Eu tenho apenas uma gema aqui, você separa a gema das claras. Bate bem essa gema. Vou acrescentar aqui o equivalente a umas 2 colheres de sopa de leite. Eu faço assim meio que a olho. Mas aí vocês podem estar medindo, tá? Pode estar colocando assim meio que 2 colheres de sopa. Bate bem. Eu vou bater mais um pouco aqui e já volto ali pra pincelar os pés. Essa mistura aqui, pessoal, serve pra corar, ficar bem coradinho. E também pra fixar aqui o que a gente vai pôr aqui por cima. Você pode estar colocando orégano, pode estar colocando queijo ralado, tá? Aí vai ficar de sua preferência. Eu vou estar polvilhando aqui em cima desse pão chimichurri. Eu acho que deixa um cheiro bem gostoso, um temperinho bem gostoso. Então, ó, chimichurri. Pode estar polvilhando aqui, são mix de ervas, alho, cebola, né? Então, ó, tá polvilhando aqui por cima. Aí é a gosto, tanto que você querer. Prontinho, tá vendo? Esse é o nosso pão pizza, tá? Então, eu fiz isso. Olha, pessoal, como agora aqui, ó, já tá bem assadinho. Tá vendo? Deixei dourar bem. Eu gosto dele bem douradinho, ó. O problema dele deixar ele descansar muito é que acontece isso, ó. Ele cresce e fica aqui bem aberto, tá? Esse é o pão de pizza, sabor pizza. E o ruim aqui, né, é que eles ficaram bem juntinho e eu não vou conseguir desenformar agora. Também tá quente, né? Mas pode ser que eu consiga desenformar mais tarde, quando ele esfriar um pouco mais. E também assim que a gente for repartindo aqui, for tirando, fica mais fácil de tirar aqui da assadeira. Essa massa, gente, é maravilhosa. Se você não querer fazer recheado, querer fazer o pão comum, é só enrolar o pão e pôr pra assar que vai dar um pão também maravilhoso, tá? Ele cresce bastante, ele rende bastante. Então eu vou partir aqui e servir e mostrar pra vocês. Calma aí, deixa a mãe partir aqui o pão aqui. Ó, o pão recheado. Ah, pessoal, se você preferir também, você pode estar fazendo o recheio dele ralado, né? Olha como rende esse pão, né? É uma massa muito boa, ela rende bastante. Aqui o queijo que grudou um pouquinho aqui, ó. E essa foi a receitinha de hoje. Espero que vocês tenham gostado dessa dica de hoje.
Esse pão fica realmente delicioso, massa fofinha. Então, um beijo a todos e até a próxima, se Deus permitir.